out of sleep. Think I've had enough. I've been gone, but haven't done the sheet. Pronto, tiramos a foto e agora já vim aqui no refresh. Can take a beat from my better self. It's like no one else even really scratches the surface. Cause nobody gets, nobody gets, nobody gets me. I'm looking for. E para não perder nenhum vídeo desse canal, é muito fácil. Se inscreve e ativa o sininho. Fique por dentro de tudo que a gente está preparando com muito carinho para você.